meus amigos, estamos aqui num dos quatro municípios localizados na ilha de São Luís. Esse município aí é o município da Raposa, o menor dos quatro municípios localizados na ilha de São Luís. A gente sabe que na ilha de São Luís existem quatro municípios: São Luís, Ribamar, Pasto Lumiar e Raposa. Nós estamos aqui no mais novo município da ilha de São Luís, 1994, esse município tem 25 anos, e no menor município também da ilha de São Luís. Eu me lembro que as primeiras vezes que eu vim aqui nessa cidade, hoje cidade, na época distrito de Pasto Lumiar, nos anos 70, eu vinha pescar num porto que fica ali para trás, chamado Porto do Raimundo Braga. Isso lá pelos idos de 1974, 75, eu vinha com o papai e alguns amigos dele. Eu tinha meus 14, 15 anos de idade. Então estamos aqui na Raposa. Conforme falei para vocês, a Raposa tem aproximadamente 67 quilômetros quadrados e uma população que beira 35 mil habitantes, contando sede e povoados, tá? Esse povoado aqui da Raposa, hoje município, ele foi fundado, hoje é um dos principais portos pesqueiros do Maranhão. Ele foi fundado por pescadores vindos lá de Acaraú, no litoral cearense. O mais famoso de todos esses pescadores, até há pouco tempo ainda vivo, era um pescador chamado Chico Noca. Aqui em São Luís existem vários restaurantes pertencentes à família dele, com o nome dele, né? Pelo menos teve outrora. Hoje me parece que está restrito apenas a um lá no Angelim. Mas o mais famoso de todos os restaurantes, o Chico Noca, que eu conheci pessoalmente, ficava aqui na Raposa. A base da economia aqui na Raposa é o turismo, a pesca principalmente. E não sei se os senhores estão vendo ali por trás, vocês estão tendo a oportunidade de ver aí algumas barracas vendendo produtos artesanais. Enquanto os homens pescam, arrastam camarão, as mulheres se dedicam ao artesanato aqui, tá? Então, conforme a gente falou aí para vocês, a Raposa desmembrou de Pasto do Lumiar em 1994. Esse município tem cerca de 25 anos, tá? É um dos quatro municípios localizados na ilha de São Luís. São Luís, Ribamar, Pasto Lumiar e Raposa. A gente fez uma postagem recentemente para o aniversário de São Luís, onde a gente falou que São Luís é uma das três capitais brasileiras insulares. As duas outras são Florianópolis e Vitória. Mas além do município de São Luís, aqui em São Luís a gente vai encontrar mais a Raposa, onde estamos aqui, mais Pasto Lumiar, onde vamos daqui a pouco. Hoje vamos fazer uma postagem por todos os municípios da ilha. Ribamar. E sobre São Luís, a gente já fez uma postagem no dia do aniversário de São Luís. Então, vou mostrar aqui alguma coisa para vocês sobre um visual aqui da Raposa. Vejam que ali no fundo nós temos uma praia chamada Praia do Carimã. Quando a maré está cheia, muitos barcos saem daqui levando turistas para banhar lá no fundo na Praia do Carimã. O centro da cidade está para ali. Ali é que é o porto pesqueiro da Raposa, o centro da cidade. Raimundo Braga, a gente entra no Igarapé que está ali por trás, não sei se vocês estão vendo, o sol está pino. Era para esse porto do Raimundo Braga que a gente saía para pescar. Aqui tem uma pracinha, né? No meio da praça está
cordial boa tarde e até logo mais, onde vamos fazer.